Muy buenas noches, queridos amigos. Estamos otra vez en este punto de encuentro. Estamos ansiosos ya de volvernos a encontrar y seguramente sí. tú también. Yanina, buenas noches. Buenas noches, Víctor. Un gusto poder estar todos juntos de nuevo en esta noche especial. Ayer pudimos estar conectados con más de 2000 computadores y Increíble. esperamos que hoy podamos estar con muchos más y eso depende de ti, de tu interacción ahí, porque como decíamos ayer, eres nuestro Principal publicista, difusor. Eres el encargado de invitar a tus amigos, a quienes quieres, a quienes te importan, porque los contenidos que vamos a hablar aquí son contenidos muy importantes para cada uno. Así, Yanina y yo, esta vez estamos acompañados otra vez por nuestros amigos de sí. nuestro pequeño grupito. Y, es, y a ver, vamos a ver si está Lidia. Está presentamos nuestro... más rápido hoy porque, rápido. como ayer ya los conocieron, Van a, dar a los beneficio saludos. de nuestros nuevos invitados. Está Lidia. Lidia, aquí. <laughs> está Daniel. <laughs> está Rocío. Aquí a al ver, otro Daniel, lado Daniel, están Dios. nuestros invitados especiales: está Romina y está Luis. Aquí nuestro querido pastor, el pastor Luis González. Hola, hola, hola. Que ya vino preparado. Está allí con Biblia en mano, con ya el escudo. Estoy, mira cómo estoy. Eso, preparando. listo con la Biblia para todas las preguntas que ustedes van a formular relacionadas con el tema de hoy que ustedes pueden ver escrito aquí atrás. Si hay un solo Dios, ¿por qué existen tantas religiones? Muy buenas noches, amigos. ¿Cómo están? Bien. Para mim é um prazer, uma alegria estar aqui para reflexionar contigo um pouco mais acerca da palavra de Deus. Este tema é um tema incrível, é um tema actual, é um tema que estou seguro que vai a cambiar tu vida, vai a cambiar tu coração. Então, te invito a tomar sua Bíblia, abrir seu coração, abrir sua mente, porque eu tenho um mensagem de Deus para entregar a ti e para junto contigo transformarmos este esse espaço ou cambiarmos esse espaço e acê-lo como um espaço de uma classe bíblica virtual, uma classe bíblica por internet. Bueno, Deus é uno um, solo, claro, estamos de acordo. Pela pergunta é, por que há tantas ou muitas religiões? Por quê? Bueno, vou começar chamando a atenção para Juan capítulo 10, versículo 14, versículo 15 e versículo 16. Este livro faz parte do Novo Testamento. Juan capítulo 10, versículo 14. Eu sou o bom pastor. Conosco minhas ovelhas e as minhas me conhecem. Assim como o Padre me conhece, eu conheço ao Pai. Ademais, Doi me vida por las ovejas. Agora, versículo 16. Também tenho outras ovejas que não são deste de redil. A essas também tenho que traer. Elas também ouirão minha voz, e habrá um rebanho e um pastor. Bom, bueno, este versículo é es clave especialmente no último versículo, que disse que eu tenho outras ovelhas que não são desse redil. O que significa esta frase? Significa que os filhos de Deus, os siervos de Deus, estão em várias partes e em várias igrejas e várias religiões. Ou seja, o sea, povo de Deus não está todo junto em uma igreja? El pueblo de Deus não está to no están todos juntos em uma sola religião. Há Hijo de Deus por toda parte. A ver, outra vez, mira. Também tenho outras ovejas, ¿eh? outras ovejas que não são desse redil. Assim está escrito e assim cremos. Pero na segunda parte desse versículo, há uma frase impressionante que diz assim: A essas também tenho que traer. Eles também oirão minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. E nesta noite temos que entender esta frase. Por que haverá um rebanho e um pastor se os filhos de Deus estão em várias religiões e várias igrejas? Por que existe isto? Por que é assim como está escrito em Juan capítulo 10? Bom, bueno, te invito a volver comigo para o primeiro livro da Bíblia, Gênesis. Génesis capítulo 3, Génesis capítulo 3, versículos 8, 9 y 10. Mira, entonces oyeron el andar de Dios, el Señor, que paseaba por el jardín a la brisa del atardecer, y el hombre y su esposa se escondieron de su presencia entre los árboles del jardín. Esse versículo faz parte de um contexto em que o homem se alejou de Deus que, e pecou, e então, a partir do pecado, o homem passou a vivir uma vida totalmente lejana de Deus. Ou seja, o pecado levou o homem a vivir uma vida vazia, uma vida de medo, uma vida de dúvidas, uma vida de perguntas sem respostas. A frase é. O homem e sua esposa esconderam de su presença. Agora, versículo 9. Pero Deus, el Senhor, chamou al homem e lhe dijo: "Dónde estás? Mira, acá temos uma pergunta. O homem pecou, se alegrou, se apartou de Deus e Deus chega e pergunta: "Dónde estás? Adão, Adão, dónde estás? Eva, Eva, dónde estás? Esta é es a pergunta: Onde estás? Porque o pecado, então, echó o homem de la presença de Deus. E Deus, aí, empieza uma caminata, empieza uma búsqueda. Deus, empieza um trabalho impressionante para buscar, para alcançar e para traer de volta al homem. Desde esse dia, quando o homem pecou, quando o homem se alejou de Deus, a partir deste de momento, o homem passou a viver uma vida vacía. tinha em seu coração un um vazio, uma necessidade. Necessidade de Deus, claro. Pero o pecado cambiou a mente, cambiou os princípios del hombre. E no versículo 10, escrito está: Adão respondeu: Oí tu voz por el jardim e tuve medo, porque estava desnudo e me escondi. Este é o problema. O pecado isso exatamente com o homem, um alguma coisa assim tão horrível que o homem se escondeu de Deus. Que o homem passou a ter medo de Deus. M medo. E ele pecado, amigo. Isso coisas piores, todavia, a um piores. Por quê? Porque o homem passou a conviver com esta necessidade, a necessidade de Deus, a necessidade de paz, a necessidade de equilíbrio, uma necessidade de ter felicidade, de ser uma pessoa completa e realizada. Pero sem Deus é impossível ser feliz, sem Deus é impossível ter paz. E então, apartado de Deus, o homem passou a buscar algumas alternativas. O homem passou a buscar outras maneiras para tentar, então, completar este vazio de seu coração. E aí está o motivo principal, porque o homem passou a criar, a estabelecer outras religiões. Porque a igreja verdadeira, a religião de Deus verdadeira, já está na Bíblia. Mas a partir deste de momento em que o homem pecou, então, o homem passou a criar, a estabelecer outros movimentos espirituais que não estão de acordo com a palavra de Deus. É um destes de de movimentos de destas de religiões. Eu tenho acá em Gênesis capítulo 3, versículo 1, 2 e 3. Me escute, por favor, atenção. La serpiente, el más astuto de todos los animales, del campo que Dios el Señor había hecho, dijo a la mujer, así que Dios os dijo, que no comáis de ningún árbol del huerto. Número dos, la mujer respondió a la, a la serpiente, del fruto de los árboles del jardín podemos comer. Número tres, pero del fruto del árbol que está en el medio del jardín, Dios dijo, no comáis de él, ni lo toquéis para que no murráis. Agora número 4, atenção. Então a la serpiente, la serpiente replicou à mulher. Não é certo, não morreis. Atenção, não é certo, não morreis. Então, acá el, el diabo isso é eh, uma afirmação que é uma afirmação que está ao contrário ou ao revés de lo que Deus havia dito. Porque, nesse momento, quando o diabo, usando uma serpiente, habla ao homem, ela morrer, assim como está escrito no versículo 4, replicou: Não é certo, não morreréis. Esta frase: Não é certo, não morireis Acá temos o início de um movimento, de uma grande religião mundial, que predica, hasta hoje, que quando o homem muere, não morre muere o cuerpo, pero no muere el espíritu, el alma. O sea, aqui, en esta, en, esta, en esta parte de la Biblia, cuando la serpiente habla al hombre y ella muere, entonces el diablo usando la serpiente ahí, amigos, planta o implementa este principio que daria o que haría con que a partir desse momento, começasse um movimento religioso que hoje em dia é uma grande religião mundial. E esta frase do diabo, que agora continua no versículo 5, está conectada com outro versículo de Isaías. Mira, por favor, Rênesis 3, versículo 5. Sino, disse o diabo, disse o diabo, sino que Deus sabe que el dia que comais de él. Serão abertos, atenção, abertos, vossos ojos, e sereis como Deus. Ah, aqui está. Mira, quando comais deste de fruto, seus ojos serão abertos, e sereis como Deus. Como Deus? O homem pode ser como Deus? a ver como deus hmm? bueno como entender esta frase do diabo sereis como deus te vou a invitar a ler comigo isaías capítulo 14 para entender Gênesis capítulo 3 vamos para isaías capítulo 14 por favor isaías el profeta el profeta de dios Isaías, Isaías, estamos em vivo, acá. Isaías 14, versículo 12, 13 e 14. Como caíste del cielo, ó oh lucero, hijo del alba, fuiste echado por terra, tu que abatias a las naciones. 13. Tu que decías en tu coração Subirei al cielo, en lo alto por em cima de las estrellas de Dios. Levantaré mi trono e el monte de la reunión, al lado norte me sentaré. Hora 14. Sobre las altas nubes subiré, e seré, atenção, jovem, atenção, amigo, e seré semejante al Altíssimo. Então, amigos, a ideia, o plan do diablo. Era exatamente esse, ser como Deus, ser como nosso Padre Celestial. O diabo foi um anjo de luz e um dia se rebelou contra Deus e aí isso um plano, um plano. Seu plano era como está aqui em Isaías 14, a última parte, de, parte do versículo 14, Eu serei como Deus. Eu serei semelhante ao al Altíssimo. E quando o diabo tentou Adão e Eva, qual foi a frase? que dijo o diabo ao homem quando hizo a tentação? Igualito, a mesma coisa. Mira, Gênesis 3, versículo 5. Diz o diabo: Sino que Deus sabe que, el día que de él, vos, o dia que comais ele serão abertos vossos olhos e sereis como Deus. Então, o sonho que estava em seu coração, ele agora transmite para Adão e para Eva. E este, amigos, esta esta cita bíblica nos mostra o princípio quando o diabo empieza um trabalho para criar muitas muitas religiões. Qual é a ideia? A ideia é criar um movimento que em Apocalipse se chama Babilônia. A ideia do maligno é criar um movimento espiritual que Apocalipse se chama de Babilônia. Por quê? Para criar uma confusão, para criar um problema em la vida humana, para que o homem este e viva em dúvidas, sem saber qual é o caminho. Te vou a mostrar agora em Apocalipse. Apocalipse capítulo 12 e capítulo 17 nos apresentam que existem solamente dois caminhos e que existem solamente dois tipos de igrejas, dois tipos de religiões. Solamente, nada mais, solamente dois. Mira o que está escrito em Apocalipse capítulo 12. Apocalipse capítulo 12, versículo 1. Uma grande señal apareceu no el cielo. Uma mulher vestida del sol, com a luna bajo seus pés, e sobre sua cabeça uma corona de 12 estrelas. Em Apocalipse, em profecias especialmente, mulher significa igreja, significa um movimento espiritual. E capítulo 12 de Apocalipse, nós encontramos acá uma mulher vestida del sol, com a luna bajo seus pés, uma corona, 12 estrelas. Esta mulher de Apocalipse 12 representa a igreja verdadeira, representa a religião de Cristo verdadeira. Apocalipse 12 apresenta a igreja verdadeira. pero, pero Apocalipse 17 apresenta a igreja falsa, o movimento religioso mentiroso e falso lo que o diablo implementou quando tentou Adão e Eva. Se dan cuenta? A ver. Apocalipsis capítulo 17, versículo 1. E entonces vino uno de los siete ángeles que tenía las siete copas e me dijo: "Ven e te mostraré el castigo de la gran ramera que está sentada sobre muitas águas amigo, amiga, acá temos uma expressão forte. vem, te mostrarei uma gran ramera. e tu sabes o que é uma ramera? então, o Apocalipse está falando de uma mulher, uma mulher que tem uma vida totalmente ao revés. De la palavra de Deus? Ou seja, outra mulher. Apocalipse 12: temos uma mulher, uma mulher fiel, verdadeira, que sigue os princípios de Deus. Mas Apocalipse 17: temos outra mulher, uma ramera, ou seja, que pratica um adultério espiritual. Ou seja, a Bíblia habla uma coisa e esta mulher de Apocalipse 17 cambia as coisas. Deus habla uma coisa. E esta igreja, esta mulher de Apocalipse 17, habla outra coisa. Então, duas mulheres, Apocalipse 12 e Apocalipse 17. Duas mulheres, dois caminhos, duas possibilidades. Apocalipse 12, caminho estreito, caminho de vida. Apocalipse 17, caminho ancho, caminho da morte. E então, o que passa com Apocalipse 17 é alguma coisa assim impressionante. Não é? Não é horrível, é terrível. A ver, Apocalipse 17, versículo 3. Escuta-me, por favor. E me levou ele espírito em espírito ao al deserto. Ali vi uma mulher sentada sobre uma bestia escarlata. Uh -huh, bestia uma mulher está sentada sobre a bestia. O tema de amanhã, vamos falar acerca de da bestia. De domingo e amanhã e domingo um pouquinho da bestia. E esta mulher está sentada, está montada sobre uma bestia. Agora vamos para o versículo 4. A mulher estava vestida de púrpura e escarlata, adornada de ouro, pedras preciosas e perlas, e em sua mano tinha uma copa de ouro llena de abominações e de las impurezas de sua fornicação. O oh Deus, de su fornicação. Ahora te invito a ler comigo versículo 5. E em, atenção, e em sua frente, em sua frente. Tinha escrito um nome, um mistério: La Gran Babilônia, Madre de las Rameras e las Abominaciones de la Tierra. Amigos, a Bíblia habla de maneira clara de que há duas mulheres. Esta mulher, de capítulo 17 de Apocalipse. Representa um movimento. Esta mulher não é solamente, não representa solamente uma igreja. Representa como um complejo. Representa como um grupo. Representa como uma uma, uma quantidade grande de igrejas e religiões. Te vou mostrar uma palavra clave. Atenção. Capítulo 17, versículo 5. La gran... En su frente, em la frente desta de mulher, tinha escrito um nome, um mistério. Mira lo que está escrito: La Frase. La Gran Babilonia. Por que La Gran Babilonia? Es uma confusão. ¿Eh? La Gran Babilonia Es uma confusão. E outra coisa: Madre de las rameras. Entonces, esta ramera. Principal, la madre, é madre, tem hijas, me entendes? É madre e tem hijas, então não estamos hablando apenas solamente de uma igreja, sino de várias igrejas, não estamos hablando solamente de uma religião, estamos hablando de várias religiões. Apocalipse 17 apresenta exatamente esse movimento que a Bíblia chama de Babilônia, confusão espiritual. E te pergunto: o que estamos vendo em nossos dias? O que tu vês em tu país, em, em tu cidade, em la, las, las autopistas, em las calles, em los barrios, em nos pueblos, pueblitos, gran, pequenas cidades? O que, que estamos vendo? Estamos mirando, estamos vendo. Cada dia, cada momento, novas religiões e novas denominações religiosas. Hum? E, delante desta apresentação bíblica, temos que voltar a Apocalipse 12. Porque Apocalipse 12 apresenta a nós a igreja verdadeira e suas características. Te vou mostrar. Apocalipse 12, quando habla de uma mulher que está vestida del sol, mira, o sol aqui representa Jesus, e a Jesús e la luna representa a Jesús igual. Solamente que aqui temos Jesús en el Nuevo Testamento e Jesús en el Antiguo Testamento. Ou seja, estamos reflexionando acerca de uma igreja, de uma religião que está não somente no solamente en el Nuevo Testamento, está incluso no Antigo Testamento. Ou seja, uma igreja que existe desde o momento quando Deus criou al hombre. E a pergunta é: que igreja é es esta? Que religião é es esta? Apocalipse 12, versículo 17. Acá está escrito: Então o dragão, o dragão, que representa o diabo, se airou contra a mulher e foi a combatir al resto de sus hijos, los que guardam os mandamentos de Deus e tienen o testemunho de Jesús. Então, a igreja verdadeira é a igreja que guarda os mandamentos de Deus e tiene o testemunho de de Jesús. Mira Apocalipsis 14, versículo 12. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Jesús. Entonces tenemos claramente las características o los característicos de la iglesia verdadera, del pueblo de Dios. Y finalmente, finalmente, Juan capítulo 10 hace sentido para nós Juan capítulo 10 Versículo 16 Escrito está Também tenho outras ovejas Que não são deste de redil A essas Também tenho que trair Elas oirão também oirão minha vos E haverá um rebanho E um pastor Amigo Sabemos que Deus tem uma religião, uma igreja verdadeira. E nesta noite, en neste momento, Cristo te invita a tomar uma decisão. Cristo te invita a tomar uma posição. Cristo te invita a abrir tu coração para permitir que Cristo te conduzca por la mano. Porque acá temos claramente, a essas também tenho que trair. E nesta noite, Cristo está a seu lado. Cristo está aqui a meu lado. O Espírito Santo está trabalhando em tu coração. Mientras eu predico, o Espírito está trabalhando contigo. Não te olvides: há dois caminhos, um estrecho e outro ancho. Há dois tipos de religiões: a religião verdadeira e a falsa. El pueblo de Deus, el pueblo de Deus está hoy em vários lugares, em lugares diferentes. E por esto está escrito: a estas também tenho que trair, elas também ouvirão mi voz, e habrá um rebanho e um pastor. Tú aceptas. O chamado de Deus. Tu aceita o chamado de Deus? Se si aceita o chamado de Deus, então envia um Twitter, envia um Twitter, por favor, com uma hashtag. Acepto o chamado de Deus. Se si esta é es tua decisão, por favor, ai que tu Acepto Aceito o chamado de Deus. Te pergunto. Queres a ser parte da igreja verdadeira? Que adora solamente a Deus? Que guarda seus mandamentos? Que tem a Jesucristo como seu único Salvador personal? Tu aceita esse chamado? Queres a ser parte do pueblo de Deus? Queres a ser parte deste este pueblo querido que Cristo vem a buscar? Sim, sí, por favor, vamos a inclinar nossos rostros e vamos a hablar com Deus. Oramos. Querido Padre Celestial, Gracias por o mensaje de hoje, gracias por tu palavra, Graças por tu presença e gracias por revelar a nós outros em la Bíblia de que há uma igreja verdadeira, uma religião verdadeira e nós queremos a ser parte de tu pueblo, queremos a ser parte deste de pueblo que se prepara para a segunda venida de Jesus e Padre há muitas pessoas, jovens, adolescentes ninhos, pessoas adultas e nós estamos felizes porque estas pessoas há tomado decisões a tu lado em nesta noite. Querido Deus, por favor, ponga tua mano poderosa sobre estas pessoas, para que esta decisão seja uma decisão verdadeira, não somente hoje, sino para sempre. Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Tenemos preguntas. Ok. ¿Está vamos. preparado? Hoy Por vamos, vamos a comenzar. Ayer hicimos primero las preguntas y después fuimos uh -huh. al mensaje. Hoy les dimos el mensaje primero para que vayan teniendo más preguntas, elaborando más preguntas, preparándose para hacer preguntas más complejas. Estamos aquí, tenemos unas preguntas hoy. Ya estoy temblando. Ya está temblando. La... Y tenemos, le voy a leer la primera pregunta de uh -huh. la primera internauta. Tenemos también aquí nuestros amigos, nuestros jóvenes, que también van a hacer sus preguntas en cualquier momento. Pero primero los internautas que han escrito desde tempranito aquí. A ver. Paula Araneda. Paula. Paula Araneda ella dice pastor, dice. ¿Cómo puedo saber si la iglesia verdadera de Apocalipsis 12... ¿Es espiritual o física? Dice, ¿cómo saber si pertenezco al verdadero rebaño de Dios? Excelente pregunta, pa Paola? Paula. Paula, te agradezco de corazón y te felicito por hacer una pregunta tan importante como esta. Esta iglesia de Apocalipsis capítulo 12 representa la iglesia verdadera. Y cuando hablamos de iglesia, no estamos hablando de un templo, de un edificio. Estamos hablando de personas. A igreja de Deus pode reunir-se em um templo, e lo hace, claro. Pero podemos fazer uma reunião, por exemplo, eh, bajo de um árbol, ou quizá uma casa, ou um salão, não há problema. Lo que pasa é es que Apocalipse 12, quando apresenta a igreja verdadeira, apresenta os princípios as características ou característicos de igreja verdadeira. Então, Deus tem uma igreja verdadeira, Apocalipse 12. E quando Cristo estuvo en la Terra, Cristo frequentou la sinagoga, Cristo frequentou el templo. Assim que há uma igreja física, claro que há. Estamos hablando agora acerca del templo, pero lo que es é mais importante não é el templo senão as pessoas. Porque quando Cristo voltar à terra, Janina, Cristo não vem buscar um edifício, não vem buscar um, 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 um templo físico, Cristo vem buscar a nós, a Paula, a ti e a mim. Uh -huh. pero, mientras Cristo não vem, temos que seguir os princípios e frequentar um templo, um templo donde as pessoas creem e seguem los principios de apocalipsis 12 justamente de eso pastor los principios israel menos nos quiere hacer una nos hace una pregunta bastante particular israel, y vamos a, y, y mire lo que él nos dice lo que nos cuenta dice yo tengo claro las características de la verdadera iglesia uh -huh. vamos a ver si las tiene claras a dice bien. él dice que eh, que guardan los mandamientos y tienen la fe de jesús y ahí está de acuerdo Pero, con la Biblia. Okay. Y él dice, pero sé que más de alguna persona puede tener una duda de que, qué significa tener la fe de Jesús. Me gustaría que el pastor lo pudiese decir en vivo. Wow. Es, mira que la duda no es acerca de los mandamientos, ¿no? sino de la fe de Jesús. ¿Qué quiere decir la fe de Jesús? Claro. Jesucristo es nuestro Dios, nuestro Salvador. Y primeramente tú tienes que entender lo que significa fe. Lo que es fe. Para saber o que significa a fé de Jesus, claro. te vou evitar a, a, a reflexionar, a ler comigo Hebreus, Hebreus, capítulo 11. Assim diz: La fé é es estar seguros de lo que esperamos e certos de lo que no vemos. Escuta, por favor. Mira: La fé é es estar seguros de lo que esperamos. E certos de lo que no vemos. Assim que Cristo, quando estuvo en la tierra, Cristo tinha esta fé, Porque Cristo predicava acerca de um reino acerca de um reino que, que venia, que chegaria pronto. E Cristo habló: o reino de Deus já está entre vosotros. E Cristo habló acerca del cielo, de uma nueva tierra. Cristo habló. Acerca da importância de nascer de novo, de empezar uma vida nova, de aceptar al Padre, aceptar a Ele como su Salvador. Então, a fé de Jesus é como está escrito em Juan capítulo 14. Vou explicar de maneira mais prática. De maneira mais prática. Assim, de uma maneira mais prática. Vamos a charlar um pouco aqui. De uma maneira mais prática. A ver. Cristo, Cristo, tinha um dia de repouso. O no, sí. Sí, sí, si yo tengo la fe de Jesús, uh -huh. necesito reposar en ese mismo día. Si Cristo tenía un día de reposo, que es el sábado, uh -huh. y si mi iglesia cree que el día sábado se fue abolido, acabó y ahora es otro día, yo no tengo la fe de Jesús. ¿Me entiendes? Uh -huh. Uh -huh. Otro ejemplo: Cristo. Frequentava uma igreja. Se eu quero ter a fé de Jesus... pero não quero frequentar a igreja, quero só solamente por, por internet, eu não tenho a fé de Jesus... Jesus foi bautizado en el rio Jordão por Juan el Bautista. Se eu não acepto o bautismo, eu não tenho a fé de Jesus... Quando Cristo habla, eu sou o caminho, la verdade e la vida, e nadie vem al Padre sino por mim. Cristo está falando acerca disto. A fé de Jesus é fazer o que Cristo isso. Por exemplo, tu sabias que Cristo não comia qualquer alimento? Que há em la Bíblia alimentos limpios e alimentos impuros? E se si tu tens a fé de Jesus, há que seguir os princípios de alimentação que está em Levíticos capítulo 11. Cristo amava as pessoas. Se si eu... Tenho a fé de Jesus, não no, no posso ter, que coisa? Ódio, que coisa mais? Envidia, que coisa mais? Claro, orgulho. Uh -huh. Então, eu tenho que perdonar pessoas, porque Cristo perdonou. Uh -huh. Assim uh -huh. é, creio que quedou claro, não? Uh -huh. que sí, significa uh -huh. ter a fé de Jesus. Uh -huh. Amém? Amém. Y los internautas han comenzado, pero también queremos, tenemos aquí nuestros amigos que los trajimos para hablar. Y Rocío está hace rato aguantándose aquí en la punta de la lengua su pregunta. Rocío, ¿cuál es tu pregunta para el pastor? Gracias, Janina. Pastor está preparado? A ver. Bueno. Ya escuchamos hablar sobre las diferentes denominaciones y un amigo internauta dijo que él tenía bastante claro las características. También lo escuchamos en el mensaje. ¿Puede mencionarnos nuevamente sobre las características de la Iglesia Verdadera? ¿Cómo sé si estoy en la Iglesia Verdadera? Excelente. No voy a repetir lo que ya, ya hablamos. Puedo repetir, no hay problema, pero voy a acrecentar cosas. A ver, primeramente, lo que ya. Já lemos, porque aí temos outros internautas que chegaram agora, e recém chegaram para mirar em pantagia. apocalipse capítulo 12, nos explica primeiramente, vamos começar por aqui, Apocalipse 12, 17. Então o dragão se arou contra la mujer, y fue a mulher e foi a combater o resto, resto de seus filhos, os que guardam os mandamentos de Deus. Ponto 1. Os hijos de Deus, a igreja verdadeira, guarda os mandamentos de Deus. Agora vamos ampliar isto: ¿eh? que significa os mandamentos de Deus? Que representa? Que é isto? Es Bom, bueno, tu tienes na Bíblia, em Éxodo, Éxodo, capítulo 20, os 10 mandamentos escritos por Deus com su dedo em duas tábuas de pedras. Em la primeira tabla escreveu quatro e na segunda tabla, seis mandamentos. Assim que los dez mandamentos escritos por Deus representam el caráter de Deus. Assim que é um princípio da Igreja verdadeira. Uma pessoa que hace parte parte da Igreja verdadeira, há que praticar, há que obedecer os 10 mandamentos. E o que isso é o diabo para cambiar las coisas? O diablo aí criou uma ideia, uma prédica falsa. E há personas por toda parte predicando e creyendo que a lei de Deus acabou, foi abolida. Em Apocalipse 12, oh, Rocio, é claro: o pueblo de Deus. É aquele que guarda os mandamentos de Deus. E ampliando a ideia, fazendo uma, uma ampliação, explicando melhor. Mira, 1 de Juan. Tu tens uma Bíblia aí, não? A ver, não. se temos uma Bíblia. Se não, eu passo na minha. 1 de Juan, 1 de Juan, capítulo 2. Acá tenho. Capítulo 2, 2, 2, está aqui. Aqui. 1 de Juan, capítulo 2, versículo 4. Isto te vai gostar. Escúchame. A ver. Hum? a ver, a ver, a ver. Ah. Ele que disse: eu o conozco" e não guarda seus mandamentos, é mentiroso. Forte. E a verdade não está em ele. Wow. Mira, que não é es solamente, no estamos falando solamente de uma característica, assim como teoria, essa alguma coisa, Vitor e Janina, uh -huh. muito forte. Sim, sí, é verdade los 10 mandamentos. E depois, poderia quedar toda a noite aqui, falando. Sim. Sí. Mas depois, Apocalipse 12, versículo 17, termina explicando-nos assim: o pueblo de Deus guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus. O que é o testemunho de Jesus? Isso eu necessito de uma hora mais. É verdade. Para explicar. ¿Y sabe, pastor, que es una de las preguntas que nos hicieron desde aquí mm. de internet? Nuestros ¿eh? internautas. ¿Sí? Nuestros internautas ya nos preguntaron sí. sobre eso también. ¿Y ¿Podríamos entonces enganchar? ¿Y ya, okay. lo ya lo enganchamos con Rocío aquí. ¿Ya? Nuestra internauta. Era Israel Mena que, que nos pidió, para pastor, que usted mm -hmm. ya respondió también esa pregunta de qué significaba el testimonio de Jesús. Vamos, vamos. Entonces, testimonio de Jesús. Apocalipsis capítulo 19, versículo 10. Escrito está. Mira cómo tu pregunta es importante, Rocío. Sí. No, sí. A ver. Mucho tiempo para responderla. Claro. Sí. Escúchame. Yo, o yo, me postré a sus pies para adorarlo. Y él me dijo: No hagas eso. Yo soy siervo como tú y como tus hermanos que atienen, atienen al testimonio de Jesús. Adora a Dios, dice. Porque el testimonio de Jesús es el espíritu de profecía. Wow. ¿Y ahora? ¿Podríamos ahora, seguir sobre y ese ahora tema? No podemos seguir. Claro. Porque tenemos ahí una, una otra que, cuestión. Mira, testimonio de Jesús es, es el espíritu de profecía. Significa que la iglesia verdadera tiene revelaciones de Dios. Tiene espíritu de profecía. O sea, la iglesia verdadera es como un movimiento profético. ¿Me entiendes? É como um movimento profético. É como um Elias, o profeta Elias, de los últimos dias, quando o pueblo de Deus se levanta para predicar, estás profetizando. E Deus habla com seu pueblo, Deus revela pontos bíblicos que não está tão claro para seu pueblo. A Igreja verdadeira tem profetas. es é o Espírito de profecia. Y otro versículo, permiso amigos, porque esto es, yo estoy acá. No hay problema, ¿no? Lo, lo vemos ahí manejando su escudo hasta ahora muy ágilmente. ¿eh? Gracias. Su escudo, vale. la espada. Isaías capítulo 8, mire, yo no tengo nada aquí marcado, ¿eh? estoy uh -huh. en la Biblia, Parece solamente perfecto. la Biblia. Uh -huh. Entonces, es, es por la gracia de Dios. Isaías capítulo 8, versículo 20. Rocío. Vamos, lo escucho. A ley y al testimonio. Se si não falam conforme a esto é es porque não lhes ha amanecido. Ou seja, assim podemos reconhecer a los profetas? Claro, e a igreja é verdadeira a la lei ou à lei e a, a, a Mira que Isaías está de acordo com Apocalipse 12, que está de acordo com Apocalipse 19, que está de acordo com Apocalipse 14. y que está de acuerdo contigo si quieres pues qué interesante muy, muy interesante. bien creo que rocío se quedó tranquila Así. por el <laughs> momento por la, Voy y a guardar el resto de las preguntas para <laughs> no, no, sí, Pastor tenemos una pre, unas preguntas preparadas por nuestros amigos de chile uh -huh. que están conectados en, de, por skype en vivo para, ¿En en vivo? para Vamos, nosotros para aquí, y nosotros. entonces van a aparecer aquí en la pantalla y van a hacernos dos preguntas y pues los bueno, conectados, Bárbara, los conectados. Bárbara y el equipo de conectados están ahí. Por favor, háganle las preguntas al pastor Luis, que queremos ver cómo él va a reaccionar. No los escuchamos. Parece que no estamos recibiendo estamos justo el audio. Sin audio. No, bueno, audio. Eso, eso demuestra que estamos en vivo, ¿no? Está, estamos sí, claro, en vivo y esas cosas pasan. No hay sí. problema. Entonces, ah. mientras tanto, vamos para otra pregunta. Pues entonces vamos ah. para, para... A ver, otra, ahora sí, ahora dentro, sí. A ver. A ver. Podemos, no, nosotros los escuchamos bien, ustedes nos escuchan a nosotros. Ahora, ahora sí, ahora sí. Ahora sí. sí. Estamos ahora esperando. Sí, Hoy, bien. Conectados, he estado acá preparando algunas preguntas que nos han mandado los internautas chilenos. Así que tenemos algunas ya preparadas. Y aprovecho de agradecer el mensaje de nuestro pastor González y también un saludo especial a nuestro pastor Arely Vargas. Estamos con la Biblia, pastor, también, igual que usted, y disfrutando mucho de, de su tema. Iván tiene la primera pregunta. Así es, Pastor. Eh, la pregunta dice, nos manda un amigo que ve el programa. Pastor, quedó claro que hay muchas iglesias y muchas religiones. La pregunta, ¿todas ellas tienen o adoran al mismo Dios? Ok, gracias por hacer esta, esta tan importante pregunta. Ni todas adoran el mismo Dios. Ni todas. Hay religiones y hay iglesias y hay denominaciones. Que adora outros deus, dioses. Então, a resposta é clara: não. Não adora o mesmo Deus. Pero, há siervos de Deus, há hijos de Deus, em todos os movimentos religiosos. Incluso onde não se, se adora o mesmo Deus que nós. E aí tu perguntas, pastor: e como se não adora a nosso Deus? Como são hijos de Deus? Sabes por quê? Hay una iglesia invisible, que un día el mensaje llegará al corazón de ellos. Y entonces abrirán su mente y su corazón para entonces tomar la decisión y adorar al Dios creador del cielo y de la tierra. Amén. amén. Y se ven bastante inquietos, parece que tienen otra pregunta. ¿Tiene amén, pregunta amén. más. Tenemos varias preguntas más. Eh, esta vez Ronnie hará la siguiente pregunta. Así es pastor. Nos vienen nuestros amigos que tienen muchas dudas, que quieren evangelizar a sus amigos y nos ponen, pastor, ¿cómo poder evangelizar a personas de otras denominaciones sin herir sus creencias? Como es el domingo. Como es la primera parte. No, no. ¿Cómo evangelizar así. a otras a personas, evangelizar? personas de otras de religiones, religiones sin ofenderlos? Claro, claro. Con creencias como por ejemplo dice el tema del sábado y el domingo. Claro. Mira. graças por fazer a pergunta. todo que está em la Bíblia não é para ofender a nadie? a palavra de Deus não é para ofender a nadie, nem para ser uma crítica. Se si esta pessoa é es uma pessoa que crê em Deus e que crê em la palavra de Deus, estou seguríssimo de que o que está escrito nesse livro não pode ofender a ela. Agora, depende da de maneira, da forma como hablamos a esta pessoa. Depende da maneira como predicamos a ela, porque em, em verdade há há um, um mensagem claro na Bíblia, mas se não sabemos como passar este mensagem, como predicar este mensagem, aí sim poder, poderíamos criar um problema. Por exemplo, por exemplo, tu poderia chegar para uma pessoa e falar assim: Mira, tua igreja é falsa, tu vas a morrer e vais para o inferno e o fogo de Malaquias te vai a, a destruir, por exemplo. O que pensas tu? É uma maneira correta de predicar? Não, não. Então, a maneira correta de evangelizar uma pessoa é fazer amizade. Com amor. Com amor, amor. amor. Como Jesus lo fazia, não? Como Jesus, de... como uh -huh. Jesus lo fazia. Então, com amizade, para então, pouco a pouco, apresentar os princípios bíblicos. Claro, tu não podes chegar e de uma maneira des, desrespeitosa, você ¿sí? entende mm -hmm. Eh, irrespetuoso, irrespetuoso, não se sí, pode? Sí. Ou seja, nós temos que amar as pessoas. E uh -huh. predicar ao coração. E não se gana para Cristo um inimigo, se gana para Cristo um amigo. Então, em en la Bíblia, em la Bíblia, temos a Jesus como nosso modelo, como nosso exemplo. Perfecto. Muchas gracias a nuestros amigos de Chile. Sabemos que tienen muchas preguntas ustedes allí, pero nosotros también tenemos un montón aquí. Tenemos que seguir con nuestros amigos, así que les enviamos desde ya un saludo grande y seguimos conectados el resto de los días de la semana. ¿eh? Contamos con ustedes también aquí. Adiós. Todo el estudio les manda un saludo. Y aquí desde internet tengo la pregunta de Alejandra Cuartero o Cuartero. Dice, pastor, por favor, me gustaría que nos cuente cómo reconocemos... Una iglesia de una secta, dice. ¿Cuál es la diferencia? Bueno, la expresión secta. Secta. Es una expresión que hoy en día tiene un sentido pejorativo. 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 Porque en verdad esta palabra secta está en la Biblia. Es como un grupo que tiene una creencia diferente del resto. Pero hoje em dia não se, não se usa praticamente essa, essa expressão de secta. Por quê? Porque quedou com um sentido pejorativo. Agora, em verdade, uma secta é um. no sentido pejorativo. é um grupo peligroso. que conduz a seus membros. a vivir uma vida. de. como, como poderemos dizer? Uma, não, uma vida assim de pessoas fanáticas, uh -huh. são fanáticos. Estou hablando usando a palavra em um sentido pejorativo. É um grupo de fanáticos. Quando o líder diz assim, temos que morrer todos. Um, dois, três, vamos, morremos. Aí todos vão morrer. Por quê? Porque não seguem a Bíblia. Não tem a Bíblia como sua base, sua, sua estrutura de crenças e de fé. Não tem a fé de Jesus. Normalmente, um grupo, um grupo, de cristianos ou um grupo de pessoas religiosas que não aceita a Jesus como seu salvador personal, que não crê em la salvação por la graça, que não aceita a Bíblia como a única palavra de Deus, seria uma secta. Excelente pastor. Me Sim, sí, pastor. Se não aceita a Jesus, se não crê em la salvação por la graça de Deus, se não aceita a Bíblia como como, como é, toda a Bíblia Estos son principios o son características, mejor, de un grupo, de un movimiento peligroso. Peligroso. Mm. peligroso. Okay. Muchas gracias. Y, pastor, pastor, hablamos de movimientos, hablamos de, de que hay gente sincera en todas las religiones. Y, y hoy hablábamos de algo muy parecido con Daniel. Daniel, tú tenías una pregunta sobre eso, ¿cierto? Sí, yo tengo una pregunta que me parece bastante importante. Pastor, usted mencionó que eh, los hijos de Dios están por todas las iglesias las iglesias cómo hará Jesús para reunirlos a todos en una misma iglesia interesante interesante cómo Cristo va a reunir sus, a sus hijos sí, o sea, claro. bueno primeramente quiero eh, gracias gracias uh, Daniel primeramente quiero invitar a todos a buscar conmigo Isaías Capítulo 56, versículo 8. Isaías 56, versículo 8. Dios el Señor, que reúne, atención Daniel, que reúne a los dispersos. Dice, aún juntaré a otros a él, además de sus congregados. Então, acá tenho a confirmação de que Deus está haciendo esse trabalho, ajuntando seus filhos que estão apartados, em lugares diferentes e lejanos. Este é um versículo. pero há outro. Há outro em Apocalipse, capítulo 18, versículo 4. Apocalipse 18, versículo 4. E oi outra voz del cielo que decía: salí de ella. Pueblo mío, mira, salid de ella, pueblo mío, para que não participéis de seus pecados e não recibáis de suas plagas. Então, acá tenemos el llamado de Dios. Y ya, ya está la o chamado de Deus, e já está a resposta: ou seja, Cristo ha trabajado con su espírito, o Espírito Santo ha trabalhado en la mente, en la vida de todas as pessoas. Assim trabaja Cristo para juntar seus hijos. Ponto 2. Cristo tem seus servos que usam a Bíblia para ensinar a palavra de Deus, para ministrar estudos bíblicos. E através de los estudos bíblicos, os hijos de Deus serão alcançados, serão encontrados, ou serão salvos, ou se juntarão ao povo de Deus. Ok, Daniel? Então, por ele Espírito Santo, por a predicação do Evangelho, por estudos bíblicos, por a graça de Deus. Há um trabalho espiritual hecho por Deus que o homem não pode compreender. Mas, además de isto, Deus trabalha usando seus filhos para levar esperança e salvação a los filhos que estão em lugares diferentes. Pastor, o tempo se nos va acabando, mas temos mais duas perguntas. Eh, yo creo que, que Daniel quedó satisfecho con su respuesta. Pero también tenemos a Lidia, que estoy seguro que tiene una pregunta. Y Lidia, mire, Lidia está así. Su, su, sangre, Lidia está así, ¿eh? su sangre centroamericana <laughs> le, le, la, le hierve. Eh, sí, y su cuerpo, a ver, y sus venas. Sí, gracias, Víctor Hugo. Prepárese, pastor. Wow. Quiero quedar satisfecha. Uh -huh. Queremos quedar satisfechos, porque somos un grupo de jóvenes que queremos saber mucho de lo que usted conoce de esa de ese escudo. escudo, pero usted lo utiliza como espada. Ah, como espada claro. Bueno, Pastor, prepárese. Eh, yo quiero saber, si entonces hay tantas religiones, hay tantas teorías, ¿qué podemos hacer los jóvenes, qué podemos hacer las personas para ser miembro de, un, de la iglesia verdadera, del grupo verdadero de Dios, de ese grupo que se va a llevar? Yo quiero saber, gracias. queremos saber. Gracias, gracias. Uma pergunta espetacular. Uh -huh. Como hacer para se tornar membro do povo de Deus? Bueno, yo tenho cinco sugerencias. Cinco pontos. Cinco. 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 Mira a sua mano e aí tem. Cinco. A ver. Número um. Hay que estudar a Bíblia em oração. Número um. A ver. Número um. Hay que estudiar la Biblia. la Biblia en oración. En oración. Bueno. Número dos, hay que aceptar a Jesús como su Salvador personal. Amén. Amén. Aceptar. Número tres, hay que practicar, guardar, obedecer a los diez mandamientos. Que en resumen es ama a tu prójimo como a ti mismo. Y, y a, a Dios. Dios sobre todas las cosas. Claro, un resumen, claro. Un resumen de todos los mandamientos. Claro. Tres. Guardar los diez mandamientos. Y cuatro, nacer de nuevo. Nacer de nuevo. Nacer de nuevo. Por nacer inmersión. Nuevo. Por inmersión, ¿verdad? Por inmersión. O sea, bautizarse. Tiene que pasar por el bautismo, como Cristo fue bautizado. Entonces, tiene que nacer otra vez. Nacer de nuevo. Pastor, y necesitamos es, es ser perfectos a la hora de bautizarnos, cambiar antes de bautizarnos. ¿Para ser bautizados? Sí. Não, nadie pode ser perfeito em nessa terra. Nós só temos que ter hambre de Cristo e gana de servir a Cristo e entregar nosso coração. Há coisas que temos que arreglar antes, pelo perfeitos não. Perfeitos somente quando Cristo voltar a essa terra. Amém. Amém. Então, ponto quatro, nascer de novo. E número 5, e último. Depois do bautismo, depois de começar uma vida nova, há que permanecer firme em la fé como um testigo de Deus para outras pessoas. Então vamos a repetir os cinco. Okay. A ver, a ver, os chicos aí. Vamos a ver, a ver, si a ver. Primeiramente, a ver, qual é? Es? Estudiar a Bíblia com oração. Estudiar a Bíblia com oração. Número dois. Aceptar a, a Jesus como, como su salvador personal. Aceptar a Jesus como su salvador personal. E número três. ¿Bautizarse? Bautizarse. Obedecer, Bautizarse, obedecer, obedecer, ¿Obedecer? ¿Obedecer? ¿O ¿O obedecer a los 10 mandamientos. ¿Cuántos mandamientos? ¿Los diez diez mandamientos? o dos, diez. Diez. o tres, los diez, o nueve, <laughs> los diez, los gracias. Tres, obedecer los 10 mandamientos. Sí. Los diez mandamientos que están en la Biblia. Claro que están en la Biblia, no en libros o catecismos. Ah, bueno. En la Biblia. La Biblia. A ver, otra vez, vamos. Eh, estudiar la Biblia, la Biblia en oración. Estudiar la Biblia. en oración. Número dos. <laughs> <laughs> amigos se acuerdan? Mira, tenemos que repetir para, <laughs> para quedar ahí. Bueno, el okay. orden de los. ¿cómo el nombre de de los, los no altera el no pero vamos a ir, otra vez. Claro, okay. Estudiar la Biblia con en oración. Con oración. Número dos, aceptar a, a Jesús, Jesús, a Jesús salvador, como salvador, salvador personal. Número tres, guardar, guardar, guardar y obedecer los diez mandamientos. Los diez mandamientos. Okay. Número cuatro, bautizarse. bautizarse. Ahí nacer, está, de nacer de nuevo. Y sí. número cinco, permanecer, permanecer firme en la fe como testigo de Dios. Como luz. Como luz. Nosotros tenemos entonces que compartir el mensaje como lo estamos haciendo ¿Cómo en este ahora, Como testigo de Dios. Uh -huh. ¿Qué les parece? Muy importante. Y ¿Con un simple clic nuestros amigos también pueden ser luz? Vamos, a ver entonces, a ver, mira esta cámara. Ah. Y ahora tú vas a hacer un llamado. Vamos, tú, esta cámara. Amigo, acá. Es tan fácil. ¿A aquella o a aquella? Esta, acá. A esta. esta acá. Amigo, es tan fácil ser luz. Es tan bonito ser luz. Es tan lindo ser portador de alguien como fue Jesús. Yo te invito, por favor, a que estos días tú invites a tus amigos. No vas a perder nada. Todo lo que venga es ganancia. Con un clic, todo lo que venga es ganancia en el nombre de Cristo Jesús. También tu corazón. No solo compartas, también quédate con eso. Compártelo y por favor, lee la Biblia, asiste a una iglesia, bautízate, guarda los mandamientos que Jesús te dio y acéptalo como salvador personal. En Cristo Jesús te pedimos esto. Amén. Amén. Gracias, Lidia. Mira cómo Lidia está hablando y predicando. Graças. E para terminar, te invito a acercar-se, por favor. Acércate. Vem. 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 Acércate. Mira, mis ojos. Eu sou tu pastor. E quero hablar de coração para coração. Hoy reflexionamos acerca de la igreja de Deus. Sabemos que há muitos caminhos. Sabemos que há caminhos que parecem direitos, mas são caminhos de mortes. Sabemos que Cristo tem um povo la terra, uma igreja, que está em Apocalipse capítulo 12. E tu és um invitado especial. Cristo te ama e te invita a tomar esta decisão. Por favor, abra o teu coração e permita a Cristo entrar em sua vida, em tua vida, para cambiar todas as coisas. Eu estou predicando, hablando a um jovem que necessita tomar uma decisão. E por que não tomas? Estou hablando a um padre que necessita fazer a ser cambios. Estou predicando a uma madre que necessita nascer de novo, que já conoce a Bíblia, que já conhece a palavra de Deus, mas até agora não ha tomado uma decisão. E por que tu não tomas uma decisão? Que te falta? Estou hablando a um a um jovem, a um universitário que há estudado, que conhece a filosofia, que conhece a matemática, que conhece outros pontos de, importantes para a vida, pelo te falta conhecer a Jesus? Não tenha vergonha de Jesus, não tenha medo de Jesus. Cristo te ama e esta, esta é a hora, este é o momento de abrir teu coração e de entregar sua vida a Cristo. Não tenha medo de seguir os, os passos de Cristo. Hay que estudar a Bíblia em oração. Hay que aceitar a Jesus como tu salvador personal, Hay que guardar os 10 mandamentos. Hay que nascer de novo e hay que permanecer firme como testigo de Deus. Por favor, entre em en seu computador. Aí temos um espaço para marcar tu decisão. Marque-la, marque-la. A ver, temos aí. Janina, ajuda por favor. Aqui está a decisão. Deseja... Ser parte da igreja verdadeira, então por favor haga um clique e aí há espaço para ajudar. Seu nome, que mais, Anina? E-mail, teléfono y tomar tres e tomar três decisões. E abaixo temos três opções. Uh -huh. Poderia marcar os três? Sim. Sí. Claro, claro. Marque claro. os três. Tomando este. tu decisão. E poderia enviar un, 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 un Twitter, um Twitter. Um Twitter também. Um Twitter com uma hashtag uh -huh. que Cristo está me chamando, aceito o chamado de, de Jesus o é chamado de Jesus. Então, este é chamado para Querido padre, graças, graças de coração. Alabado seja o nome. Porque várias pessoas, muitas pessoas, há tomado decisões importantes esta noite. E nós estamos felizes e entregamos cada um em tuas manos de amor. Padre querido, que o Espírito Santo haga o milagro que cada um necessita. E assim, Padre, entregamos cada pessoa em tus braços, em tus manos de amor. Permita-nos ter uma boa noite, um bom descanso e, amanhã, um dia mais aqui em Quenta regressiva. Em nome de Jesus, Amém.